Pessoal, Gol G5. Tava achando que o barulho tava aqui, ó. Mas não era. Aqui, ó. Pode bambear esses dois aqui. Não é a chave certa, mas é... Essa Torx aqui pegou, ó. Bambeei esses dois aqui. Como ele tá mais pra lá, ele vai indo, ele vai mais pra lá. Pro lado da porta. Então ele tava folgando e batendo. Empurra ele pra dentro com força e aperta de novo. Acabou o barulho. Ó, tava batendo, ó. Não bate nada mais. E eu achando que era aqui, ó. Show, tá feito. Faz aí, Gol G5. Batendo na porta.